Fala galera, beleza? Aqui é o Lontra. E tá aí, muitos pediram. Então, série de Scooby-Doo First Fright. First Fright seria mais ou menos Scooby-Doo e as primeiras assombrações, os primeiros sustos, enfim. Vamos iniciar um novo game aí. Se você tá caindo de paraquedas aqui no meu canal, eu fiz série do Scooby-Doo and the Spook Swamp, que é o sucessor desse jogo aqui. Sendo assim, né, obviamente, esse jogo aqui é o antecessor daquele jogo de lá. Eu vou deixar na descrição a playlist para a série do Scooby-Doo and the Spook Swamp. Se tiver interesse, clica lá, tá? Vamos começar um novo jogo aqui. E já era. Vamos ficar de olho na cutscene aí. Going to love me. The Keystone Castle International Food Festival. Food festival? A castle? Sounds like it could be a fun type of vacation. It's beautiful. Look at the amazing scenery. And there's even an eating competition. Scoop, this is like no time for sleeping, man. We've got to start clearing all these shelves. Why do that now? To make room for the trophies we're totally gonna be bringing back. I'd really love to go, but I promised we'd help my cousin Anna win her school talent contest. We'll be there, Daph. I've heard St. Louis High has the biggest cafeteria in the state. The biggest? Yum. And cafeterias always have the best customers, like us. So as much as I'd like to see that castle, can Anna count on us? Totally. With Scoob and my sweet dance moves in her act, she'll get a first place trophy. Then we can go eat our way to ours. Muito legal, hein? Muito legal. Essa troca aí para o menu. Então, esse jogo aqui eu jamais joguei, diferente do Spook Swamp, que eu cheguei a jogar anos atrás, o iníciozinho no PlayStation 2. Esse jogo aqui eu não joguei nada. Mas, pelo que eu li, olha só, ele é feito em levels, ou seja, são fases. Então vai facilitar bastante aí para eu fazer a série. Vamos começar pela fase 1, logicamente. Então vou fazer uma fase por vídeo, tá? Vamos lá. One more time. In the name? Stop, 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 stop! You sound like a mouse, Anna. You must project. And again. In the name of the gods. Ms. Hilken? Is that you? I hope. Can't wait to see Anna. Thanks for helping her out, guys. No problem, Daphne. We're happy to help, right, Scoob? Scooby-Dooby-Doo! Okay, let's split up. We'll find Anna faster that way. Like, we'll search in this direction. Right, Scoob? Right. If we're gonna dance... Esses dois são fáceis, hein? Começou. Estamos comandando aí. O Scooby, não dá pra gente trocar pro Salsicha por algum motivo. Deve ser porque tá no início do game. Mas possivelmente a gente vai poder trocar os personagens aí. Se for igual o Spook Swamp, né? Vocês viram na cutscene, apareceu a Anna. Quem viu a série do Spook Swamp deve recordar dela. Ela é a mesma que apareceu lá em Howling Peaks. Quem viu a série do Spook Swamp vai entender o que eu tô falando, tá? E só uma informaçãozinha aqui, o jogo está em inglês, pois assim como o Spook Swamp, ele não tem tradução em português do Brasil, mas vamos relevar isso daí, né? O importante é trazer o game aqui pro canal. Opa! Teve um diálogozinho aí, nada demais.
Apertar A pra pular. Tá tendo tipo um tutorial mesmo. Ensinando os principais comandos, pelo menos de ataque, tá bem parecido com os Fluxwamp. Bem tranquilo de pegar mesmo. Aqui dá pra gente quebrar as coisas, dá pra passar um maior tempo aqui pegando os biscoitos Scooby. Porém, eu não vou perder muito tempo não, afinal, isso aqui é um vídeo e ele tem que render, né? Pegamos ali um biscoito dourado. Snack time! Vamos pegando os biscoitos. Double jump. Tá vendo? Ele tá ensinando as coisas pra gente. Aí, como eu falei no início do vídeo aí, antes de selecionar a fase, essa é a primeira vez que eu tô jogando esse game. Então, né? Vou descobrir tudo aí junto com vocês pela primeira vez. Essa rima não foi proposital, mas ela saiu, tá? Infelizmente. Ó, o Salsicha falou pra gente pegar esse medalhão. That's worth like 500 Scooby snacks. What are you doing back there? We're Shaggy and Scooby, garden inspectors. Shaggy and Scooby? I've heard of you. I'm Anna. Anna? Like Daphne's cousin? Yeah. We're here to, like, help you win your contest. And I'll need some real help. We haven't been able to finish a single dress rehearsal since the Phantom started haunting the theater. Zoinks! Like, did you say Phantom? Phantom? Yeah, the Phantom of the High School Musical. He keeps terrorizing us whenever we're in the theater. Ms. Hilken still isn't happy with our performance, and the contest is this weekend. Ms. Hilken? The drama teacher. Okay, but first, like, if we're gonna go find the food, oops, I mean, Phantom, we need to know. Is there a cafeteria here? Right past that building. But why? Gotta get some energy if we're gonna help you win your contest. Esses dois não tem jeito não, hein? Food before Phantom. All right, to the school eats. Ana explicou tudo aí pra eles. Ela veio com um papo mó sério e eles zoando. Pensando em comida como sempre. Mas a professora de drama. Ela foi sequestrada por aquele fantasma lá. Ela tá pedindo ajuda, basicamente isso. Olha só a piadinha, hein? Mira, uma coisa que eu tenho que alertar é que esse jogo é basicamente enche as falas de piada. Quem entende alguma coisa de inglês vai entender bastante aí as coisas. É bem facinho de compreender, tá? Avançando por aqui. Hey, Scoob. I'm a crackpot. I mean crackshot. Come over here and light swap to me. Batendo as paradas. Oh, agora sim, a gente pode mudar de personagem. Interagir assim com o Salsicha aqui. Hey, up there, Scoob. Can't you like smell that cafeteria taste? Essa mecânica é bem parecida com o Spookswamp, tá? Ó, funcionou. I can get up there. Scooby, the dog door. Dog door, you go me, Sloppy Joes. Bem, aqui o Scooby pode ir por aqui e o Salsicha pode ir por ali. Então cada personagem tem um local certo aí para interagir, tá? Aí tem uma espécie de elevador. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Olha só, tem, hein? Um medalhão, show de bola. O medalhão dá 500 biscoitos, bastante coisa. Tem um duto de ventilação aí. Back to the drawing board, Scooby-Doo.
I haven't even had dinner, and like I'm already being deserted. Ué, mudou de personagem? Do nada assim? Então tá, né? Mas bem que no início do jogo eles falaram, né, que iam se separar porque facilita para procurar por pistas. Ó, aqui eu já tô vendo que dá para empurrar isso daqui. Assim como os outros personagens, cada personagem tem uma particularidade aí. E objetos que só eles podem interagir. Os biscoitos aqui, não tem caminho por aqui. Vamos adentrar esse portal aí. Só que tem um switch aqui. É outro item que o Fred pode interagir. A gente ligou aquele gerador. Vambora. Ó, aqui abriu. Beleza. Velma pode controlar os terminais. É, fique na frente dos terminais, no caso. Pressione B. Para operar com o analógico. Olha só, isso aqui é diferente, hein? Opa, até errei. No Xbox One, são cores aqui. E aqui é o analógico. Elementozinho diferente. Tem outro ali. Então não vamos perder tempo, vamos fazer. Esquerda, esquerda. E foi. Encontre as pistas para ajudar a resolver o mistério. Procure todas as pistas. Então, basicamente é para procurar. Vamos juntar elas aí. Uma luva de fantasma. O que estaria fazendo uma luva branca num campo, né, de esporte? Não sei, bem suspeito mesmo, hein? The Phantom may be on our hands, but he's missing a glove on one of his. Keep an eye out for clues. When one of us finds a way into the school, we'll all meet up. Okay, Daphne out. Hey, kids! Coach Hayes, Fred Jones. I remember you from when your school used to play ours. Fred Jones, the star quarterback. Your spectacular pass really stole the game away from us, son. Sorry, sir. But thanks, sir. So you'll be at the sports carnival this weekend? This weekend? But the talent show's this weekend. That's what Ms. Hilken thinks. Pardon? Ms. Hilken, the drama teacher. Well, think about it. How do they ever hope to win the talent contest if they can't even finish a dress rehearsal? Yeah, that is tough to do when there's a phantom in the house. Just as well, as far as I'm concerned. My star player is in that show. Hmm. Well, our friend's cousin's in the show, too. So we need to help him get phantom free. Well, a word of advice. Ask Ms. Hilken where she was every time the phantom appeared. Olha, não sei quanto a vocês, mas eu achei aquele cara ali muito suspeito. Vamos ver aí. Apareceram aí os primeiros inimigos do jogo. Bem parecido com... lá em Howling Peaks, no México. Ah, tem um ataque especial com B. Ó, isso não tinha no... não tem no Xbox One, não. Ou se tem, eu não lembro. Uma musiquinha clássica aí. Do beisebol.
check it out. Vamos checar. Hey, wait for me. I could get across on that pole. Ó, oh, legal, esse é um elemento que também tinha no Spook Swamp. Eita, que isso? Ó, oh, o B é diferente. Ah, é diferente, cara, é diferente. Aqui, pra utilizar essa parada pra gente segurar no cano, não é apertar B, não, é só pular em cima. É diferente do Spook Swamp. Os biscoitos aqui, bora pegar. Tem outros aqui. Vamos usar o Scooby. Ali tem uma entrada. A Daphne brotou ali. Beleza. Novos inimigos. Scooby-Doo, I thought you were brave. Ok, não entendi muito bem não, mas pelo jeito tem elemento de coragem nesse jogo, isso realmente... Eu não esperava isso desse game não, não sei o que é isso. A gente vai ter que ver e se acostumar isso com isso daí com o tempo. Bora seguir aí nessa porta que acabou de abrir. Vários loads, hein? Várias telas de carregamento. Várias cadeiras. Oh, o cara se matou, isso mesmo? Que louco. Porta abrindo sozinha. Aqui tem um item. Ó, um medalhão. Pegamos. Isso aqui solta coragem, né? Coração. Ué, biscoitos surgiram do nada ali. Vamos pegar. Seguindo aí os rastros de biscoito. Dá pra pular ou a gente morre? É, acho que dá. A porta de saída piscou ali, não sei porquê. E apareceram esses fantasmas. Sei lá o que é isso aí. Ah, apareceu um mini objetivo ali, a gente tem que derrotar 4. Beleza. Foram os 4. Uma outra passagem aqui com uma placa de saída. O jogo tá bem linear, bem diferente do Spook Swamp. Spook Swamp era mais exploração. Pelo menos nesse início de jogo, essa é a sensação que eu tô tendo. Eu vou subir direto, hein? Derrotamos geral, vamos seguir. Vários cartazes de musical e de esporte sempre rivalizando. Por isso que eu acho que aquele professor lá é bem suspeito. Tem uma entrada aqui pro banheiro. Ó, esse é um elemento que tinha no Spook Swamp também, hein? São roupas, olha só, hein? Uma roupa pro Fred. Já pode seguir pra saída, pelo que deu ali. Beleza, bem tranquilo. Mais inimigos. Tá brotando muito inimigo nessa escola aí, hein?
É outro... outro vilão? Outros vilões? Sei lá. Tá bem louco isso aí. São... ou são inimigos comuns novos. Deu ali o objetivo de acabar com 6 delas. Então vamos cumprir esse objetivo aí. Não manjei muito como é que faz não, hein? A gente conseguiu derrotar uma, parece bem simples. Ó, tem mais um medalhão aqui. Não vamos deixar de pegar. Tá meio difícil de derrubar. Agora foi. 2 de 6. Aquela lá tá zoando com a nossa cara. Ó, foi. 3 de 6. Apareceram mais 3 aí. Foi um. Mais outra aqui. Falta mais uma. Hey, good work, guys. Come on, Scoob. Gotta find those clues. Clues? Right, clues. Sure, Shaggy. Ué, acabou? Será? É, pelo jeito sim, tá dando aí a nossa pontuação. Pelo jeito terminamos a primeira fase. Pegamos os 4 medalhões. E pelo jeito ficou faltando um troféu, eu não sei onde é que fica não. Eu não vi não. Continuar. E não liberou o level 2, cara. Isso tá certo? Vamos dar uma olhada no que é esse Chase aí. Será que a outra fase é o level 2? Não sei. Ó, o vilão tá bem ali. Corra. Eita, vamos correr, vamos correr. Tinha isso aqui no Splunk Swamp também. Mó louco essas partes aí de correria. Vai, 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 vai. Opa, choque. É o meme lá do choque, o meme do choque. Ai, ai. Entendedores entenderão. Vamos correndo. Corre, maluco. Um buraco ali. Caí. Voltei. Não entendendo nada. Vamos seguindo, bora direto. Tá tudo tombando aí em cima da gente, meu. Que isso? É choque, é tudo no caminho. Ué, acabou? Então, pelo jeito, é só, tipo, sei lá, uma fase bônus. Entendi muito bem, não? Ah, sim, agora sim abriu a fase 2. Então, pessoal, esse episódio vai ficando por aqui. Não se esqueçam de deixar o like aí, esse episódio, principalmente porque ele é o primeiro para ajudar na divulgação do mesmo, para dar aquela força aí pro canal e pra série. E a gente se vê no próximo episódio, no próximo vídeo. É isso daí, valeu e fui!